Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos à estreia do canal do Conecta Gen no YouTube. É com grande satisfação que nós recebemos todos vocês neste webinar, principalmente porque nessa noite temos pessoas de vários lugares do Brasil, de vários lugares do mundo até. Inclusive, queria pedir para vocês, né, cada um de vocês que estão aqui conosco, para colocar no chat para a gente interagir, escrevendo de qual estado do Brasil você é, de qual instituição, de qual país e de onde vocês estão nos ouvindo. Para inaugurar esse canal, a gente pensou numa pessoa bem especial, que tem grande influência aí no nosso meio, né? Que é o Dr. Felipe, que é o nosso parceiro neste evento. É uma grande satisfação tê-lo aqui e por ter aceitado o nosso convite. Bom, o Dr. Felipe é graduado em Agronomia pela Universidade Federal de Uberlândia, é mestre em Agronomia pela Universidade Estadual Paulista e doutor em Genética e Melhoramento de Plantas pela Universidade de São Paulo. Também fez pós-doutorado na Universidade de Wisconsin e atualmente é líder de pesquisa em Phenomics and Environmics na Syngenta Seeds Lab. Mas antes do Felipe iniciar a palestra, gostaria de dar só três recadinhos para vocês aqui. Para aqueles que ainda não estão inscritos no nosso canal do Conecta Gen no YouTube, a gente pede para que vocês se inscrevam, porque daqui a pouco vai ter novos cursos, vai ter vídeos de algumas palestras que a gente dá e muita informação boa vai estar aqui disponível para vocês no nosso canal. Então, já vai lá e se inscreva no nosso canal. Para aqueles que ainda não fizeram a inscrição no evento desta noite, a gente pede para que vocês façam inscrição. Daqui a pouco o Ivan vai mandar um link aí no chat. Vocês podem acessar e fazer a inscrição. Até porque no final deste webinar a gente vai fazer um lançamento desse livro aqui, o um sorteio de um livro aqui, que é a doação do professor Cosme para a gente, do livro Aplicações de Técnicas Biométricas no Melhoramento Genético da Soja. Agradecendo aqui o professor Cosme por ter nos feito essa doação e por ser um grande parceiro nosso da Conecta Gen. Um grande abraço aí ao professor Cosme. Outra coisa, para quem principalmente está participando da live, é que hoje a gente vai abrir aqui inscrições do curso Luz, Câmera e Clima, com o professor Thiago Olivotto, da UFSC. Só durante a live, esse curso vai ter um desconto de 40% para quem está aqui, né? Então, para quem já quer fazer a inscrição, não perca tempo, o Ivan também já vai mandar aí no chat as informações com o formulário, é só acessar o formulário e fazer a sua inscrição. Só lembrando que as inscrições, esse desconto, né, de 40% só vai valer durante até o final da live, tá? Por fim, a gente gostaria de pedir também que vocês acessem o nosso grupo de WhatsApp VIP da Conecta Gen. Tem muita gente lá já e quem participa sabe que o grupo VIP tem descontos muito bons para nossos cursos. Além disso, fica sabendo primeiro todos os cursos que a gente tem, então não corre risco de perder vaga ou de perder o curso. E é isso. Queria agradecer novamente ao professor Felipe por estar aqui e boa palestra, Felipe. Muito obrigado pela presença. Até mais. Obrigado vocês pelo convite, gente. Eu fico muito feliz em ter essa interação aí com estudantes, né, com profissionais iniciando na área de fenômeno, ou mesmo na parte de plant breeding. Então, fiquem à vontade para fazer perguntas, sejam perguntas relacionadas à carreira, sejam perguntas relacionadas ao que a gente vai apresentar aqui hoje, tá bom? Eu gosto de fazer uma conversa, na verdade, não é nem uma apresentação. Então, fiquem à vontade para me parar em qualquer momento. Se precisar de um break, fala, olha, não tá dando, vamos parar um pouquinho. E vamos começar, então. Gente, eu fui separando aqui,
diferentes pedaços de apresentações que eu acho que vai fazer mais sentido para a nossa apresentação aqui hoje, tá? Para o nosso workshop hoje. Mas para começar, compartilha aí no link com o pessoal aí no chat o link que eu havia enviado para onde vai ser o evento hoje, né? Então, vamos olhar aqui. Hoje eu compilei nesse link aqui, que os meninos vão compartilhar aí com vocês, 4 exemplos, que na verdade nós não vamos fazer todos, tá? Mas aqui fica para vocês seguirem depois, quando vocês estiverem aí mexendo no conjunto de dados de vocês, enfim, seguir como exemplo. Então nós temos aqui um primeiro exemplo, que é um exemplo que ele tem 4 imagens coletadas durante o crescimento da cultura da batata e a gente faz a extração a nível de plot. Nós temos o segundo exemplo que eu quero tentar fazer hoje, que é um exemplo com uma imagem hiperespectral, que a gente já vai ver daqui a pouquinho. O terceiro exemplo é contando sementes verdes de soja. E o quarto exemplo, que é avaliando doenças em folhas, tá bom? Então, hoje eu quero tentar fazer com vocês a parte do hiperespectral e o doenças de folhas. E aqui embaixo, eu tentei criar uma máquina virtual para a gente seguir o curso online, né? Então, não necessariamente você precisa instalar alguma coisa para fazer o curso hoje. Basta você clicar aqui nesse botão azul e abrir um link, né? Então, em algum lugar do mundo aí, onde tem essa plataforma Binder, vai abrir um Docker, um container, né? Uma máquina virtual que eu criei com o RStudio. Tá vendo? Já está abrindo lá. E aqui fica fácil porque estão todos os pacotes já instalados, né? Então a gente só vai selecionar qual script é que a gente quer começar a fazer e vai seguir desse jeito, tá bom? Então enquanto vocês fazem isso, para quem quiser acompanhar comigo, quem quiser só observar também, pode fazer depois. Uma outra dica, se vocês querem instalar e ter todos os conjuntos de dados já, desse exemplo aqui já no computador de vocês, a dica é vir aqui, ó. Aqui na página que a gente compartilhou, vem nesse code aqui, ó, nessa barrinha verde, e aqui embaixo, ó, faz o download do zip file. Esse download, ele vai, quando ele terminar, ele vai abrir, e nós vamos ver que está em todos os conjuntos de dados lá dentro já, né? Que, se vocês verem aqui, ó, tem todos os conjuntos de dados já baixados com os scripts, tudo bem? Então, é a forma mais fácil de fazer isso. Então, ao abrir um desses scripts aqui, vocês vão ver que os pacotes vão estar lá para vocês instalarem. Então, também fica mais fácil. E, ao mesmo tempo, a gente tem todos os conjuntos de dados que a gente vai rodar os exemplos de hoje. Tudo bem? Então, beleza. Então, para começar, como eu havia falado, eu quero começar explicando um pouquinho dos exemplos que a gente vai ver. Esse aqui é o primeiro exemplo de hoje, que é o... Espera aí, deixa eu ampliar a tela. Aí. Que é avaliando doenças de folhas, né? Esse aqui é um conjunto de dados bem pequeno que foi cedido aqui pelo o professor Fernando Piotto e a Jéssica Nogueira há algum tempo atrás, e que o principal objetivo é a gente tentar tentar padronizar, na verdade, a avaliação de doenças, né? Porque normalmente é utilizado uma escala de notas que a gente vai ver daqui a pouco, e ela é um pouquinho complicada e ela pode ser muito subjetiva. Então, isso aqui é uma primeira aplicação que a gente vai ver. A segunda aplicação, ela vai ser o uso da imagem hiperespectral dentro do melhoramento. Então, nós temos aqui uma imagem, né, de melhoramento de batata, cedida pelo Dr. Endelman, Jeffrey Endelman, lá da Universidade de Wisconsin, o professor Piotr da Exalc, em Piracicaba, e a Jéssica também. E aqui é um outro exemplo, que é o de hiperespectral, que a gente vai trabalhar. Então, é como que a gente pode extrair informação ao nível de plot quando nós estamos numa realidade aqui com mais de 400 bandas numa imagem, tá bom? Mas antes de começar, eu sempre gosto de seguir essa parte do conhecimento básico, né? Então, o porquê que a gente pode utilizar imagens
para fazer melhoramento de plantas, né? Como, por que que isso é relacionado? Então, para alguns colegas que às vezes já viu algum curso meu, já sabem que eu sempre começo com essa parte, e eu acho ela fundamental para a gente entender a aplicação dessa informação dentro do melhoramento. Então, começando aqui um pouquinho diferente, o principal fonte de radiação que nós temos é o Sol. Então, do Sol vem todas as formas de radiação para a superfície, né? Então, como vocês veem aqui, a gente já vai mostrar o que é radiação, mas essa radiação, ela vem do Sol, ela entra em contato com toda a superfície, no caso aqui temos a planta, né? E essa radiação nessa superfície, dependendo do formato, dependendo da estrutura, dependendo da concentração de água, vai mudar a forma com que essa radiação vai interagir nessa superfície, né? Então, você vê aqui que parte da radiação ela pode passar, nós vamos falar sobre isso, parte é refletida, parte é absorvida, e tudo isso está acontecendo ao mesmo tempo. Quando essa radiação retorna para retorna, né, nós podemos utilizar, por exemplo, sensores para entender ou capturar o que está retornando e, em cima disso, tentar inferir a pergunta biológica que está aqui na planta, né? Mas começando do zero, o que é essa radiação? O conjunto dessas radiações é o que a gente chama de espectro eletromagnético, tá? E é basicamente, na verdade é o seguinte, o espectro eletromagnético é todos os tipos de radiação que vem do Sol, ou de alguma fonte, né? Os cientistas, eles utilizam algumas características dessa radiação para classificá-las em diferentes regiões. As características são, aqui primeiro nós temos o comprimento de onda, que é a distância de um pico até o outro, numa radiação, né? Porque a radiação ela vai para todos os lugares em formas de ondas, né? De waves. E o número de ondas que a gente tem num período de tempo é a frequência. Então, utilizando o comprimento de onda e a frequência, eles classificaram essas radiações nessas diferentes regiões, né? Então, nós temos aqui longos comprimentos de onda, o que seria laser. Longos comprimentos de onda, o que seria, por exemplo, aqui na região do rádio, que auxilia, por exemplo, essa radiação, ela consegue passar montanhas, passar prédios e ir em todos os lugares, por exemplo, por isso que a gente usa para ouvir som, né? Temos a radiação de micro-ondas, que geralmente é utilizado nos telefones, celulares, né? E também no aparelho de micro-ondas para esquentar comida. Temos a parte do infrared, que é o infravermelho, e a região do visível, que geralmente a gente fala muito mais deles em experimentos com agricultura, pelo fato dos sensores que nós temos capturarem nessa região, mas não exatamente por isso, é pelo fato dos principais processos biológicos ou fisiológicos associados ao desenvolvimento das plantas estão pela absorção dentro dessas regiões aqui. E, em seguida, nós temos o ultravioleta, o raio-x, né, que tem a habilidade de passar tecidos, mas não tecidos densos como ossos, e temos aqui o raio gama também, altamente energético, frequência muito alta, né? Então ele, por exemplo, é utilizado para mutação. Então, independente da forma da radiação, ou em qual parte dessa classificação essa radiação está, quando ela chega na superfície, ela vai passar por todos esses processos, né, essas ações aqui. Então, ela pode ser transmitida, refletida, sofrer refração quando ela muda a direção, né? Ela pode ser quebrada em diferentes outras direções, a radiação em diferentes direções. Ela pode ser absorvida, ou mesmo essa parte do scattering, que é a dissipação dela. Então, veja bem, todas essas radiações e todas essas ações acontecem ao mesmo tempo quando chega numa superfície, tá? Que é exatamente o que está acontecendo nessa folha aqui. Então, tudo bem, nós entendemos que temos uma fonte de radiação, essa radiação vem para a superfície, dependendo do tipo da superfície, todas aquelas reações acontecem, e isso é capturado por um sensor, que nós vamos falar um pouquinho de sensores daqui a pouco. Ok? E nós, como melhoristas ou cientistas, a gente compara o que o nosso sensor está capturando com essa estrutura morfológica, com o processo de doença,
com uma produtividade e tenta tirar explicações disso, tá? Então, basicamente, o processo é esse. Veja que um outro conceito, que é o da reflectância, né? Mas veja que, antes da gente falar da reflectância, veja que cada superfície reflete a luz de uma forma diferente. Então, voltando lá naquela imagem, né? Então, quando a radiação ela chega na neve, ela apresenta alta reflectância aqui na região do azul. Sendo que o conceito de reflectância é a fração, ou a relação de toda a energia, radiação que chega numa superfície que retorna, certo? Então, por exemplo, de toda a radiação que está vindo aqui na região do azul, que é em torno de 400, de toda a radiação que está vindo, para a neve, 80% está refletindo de volta. Então, ela chega, essa radiação na região do azul chega e refletido de volta, por conta da estrutura da neve, enfim, de como a neve ela é composta. Por outro lado, veja que quando nós viemos aqui para uma região de 2.200 nanômetros, né, que é o comprimento de onda, então a distância do pico entre duas ondas, em torno de 220 nanômetros, 2.200 nanômetros, que é a região do infravermelho, a gente vê que a neve tem uma alta absorção. Então, de 100% da radiação que chega nessa região, com esse comprimento de onda, em torno aí, apenas em torno de 10% que é refletido de volta, tá? Então, vocês concordam comigo que todas essas diferentes características que cada parte do espectro tem, ela é utilizada de forma diferente pelos diferentes objetos, certo? Então, veja que o princípio é exatamente o mesmo de todas essas regiões, mas a quantidade de energia, enfim, essas diferentes propriedades, elas vão ser utilizadas de forma diferente dependendo da superfície que está chegando. Ok? Então, aqui no eixo Y, nós temos a reflectância, e no eixo X, o comprimento de onda. Novamente, a distância do pico entre duas ondas ali na radiação. Então tá, cada objeto tem um tipo de reflectância, mas o mais importante para nós aqui nas plantas é esse comportamento aqui, ó. Veja essa linha sólida, escura. Então, todas as vezes que você estiver trabalhando com imagens hiperespectral, porque nós estamos pegando uma grande faixa do espectro. A gente também já vai ver um pouquinho sobre isso. A reflectância da vegetação, ela deve seguir esse perfil aqui, tá? Ela varia um pouco, mas é sempre o mesmo. Então, para você ter certeza que você está extraindo informação dos pixels certo da sua imagem, ele tem que fazer um shape parecido com esse, tá? Um formato parecido com esse. Seguindo aqui na nossa conversa, como eu havia falado, as plantas elas sempre têm um padrão, né, de reflectância, como aquele shape lá que eu havia falado. No entanto, lembra que a gente havia mostrado a estrutura morfológica de uma folha lá atrás? Conforme a gente muda a espécie, a gente muda o ângulo dessas folhas, a gente muda a estrutura interna, a morfologia, a gente muda a concentração, por exemplo, de clorofila, aí com isso muda também a absorção, a gente muda a cutícula e com isso a gente aumenta ou diminui a reflexão. Então veja bem que, apesar de algumas regiões, algumas espécies serem muito próximas umas das outras, quando a gente considera o espectro como um todo, as diferentes regiões do espectro, ou as diferentes radiações, essa variação ela é o suficiente para me ajudar a determinar uma espécie da outra. Por isso que essa tecnologia, ou esse tipo de observação, é muito utilizado para inventário florestal, ou mesmo para você fazer inferências de produtividade, né, de uma região. Então você tira as imagens e você consegue inferir, por exemplo, a porcentagem de área coberta com asfalto, com pastagens e floresta, certo? Ou dentro de uma floresta, a porcentagem de uma determinada espécie, que tem um padrão bem diferente das outras, por exemplo. Tudo bem? Então isso aqui é uma aplicação, tá? A mesma ideia, ela pode ser utilizada dentro do melhoramento, agora vindo aqui mais próximo da nossa realidade,
que é para diferenciar indivíduos de uma mesma população. Então, por exemplo, eu posso ter um indivíduo que ele apresenta uma coloração mais clara, ou mesmo porque ele está amarelado por deficiência aí, de nitrogênio, ou mesmo uma maturação precoce, né? Por outro lado, a gente tem um indivíduo mais escuro, que ele pode estar associado também com uma doença ou não. Ele pode ser um material que tem maior concentração de antocianina, por exemplo, as batatas roxas apresentam maior concentração de antocianina, e ela tem uma reflexão menor na região do infravermelho, como é mostrado nessa imagem aqui. Aqui é um exemplo com trigo, tá? Então, veja que a gente falou até agora exatamente do mesmo princípio. Fonte de radiação, no nosso caso o Sol, emite todos os tipos de radiação. Toda essa radiação, quando chega na nossa superfície, sofre diferentes processos, né, transmissão, reflexão, seja lá o que volta a gente captura. Isso que a gente captura, a gente vai comparar visualmente com os dados que a gente coletou no campo e tentar fazer inferência. Seja para diferenciar objetos muito contrastantes, por exemplo, neve, solo e vegetação, espécies diferentes de plantas, indivíduos dentro de uma população. A mesma ideia também pode ser aplicada para diferentes partes morfológicas dentro de uma planta. Então veja que aqui nós temos as imagens, cada layer, né, ou a camada que a gente vê aqui nessa sequência de fotos, é uma região do espectro. Então vamos supor que essa primeira foto seja uma aqui na região do azul, de 400, aí vamos ali para a região dos 500, 600, que é o verde, depois 700, o vermelho, e assim em diante, até a gente chegar aqui na região dos 1600, nessa imagem. O que que os colegas fizeram? Eles chegaram nessas imagens, utilizando aí softwares, né, e classificaram os pixels da imagem como pixel pertencente à folha, pixel pertencente a colmo, pixel pertencente à panícula e pixel pertencente ao background, né, ao fundo. Quando eles fizeram isso, eles treinaram modelos ou algoritmos de machine learning ou inteligência artificial e utilizaram esse treinamento, né, para fazer a classificação dessas imagens como um todo. Então, na verdade, quando a gente observa o comportamento desses pixels de forma individualizada, a gente vê que existe sim diferenças também de reflectância capturada pelo nosso sensor para diferentes estruturas morfológicas, o que é bem óbvio, né? Porque a gente pensa e vê que a estrutura da folha com da panícula e do colmo, morfologicamente, elas vão ser diferentes. Então, espera-se que a interação da radiação nessas estruturas sejam diferentes. Como um todo, a espécie em si, na média, tem um comportamento, mas individualmente partes morfológicas têm outro, tudo bem? Então, isso foi utilizado aí, por exemplo, para fazer esse treinamento, e com isso você consegue clusterizar, né, a informação em termos de panícula, folha e colmo, e desenvolver aí alguns algoritmos ou softwares para coletar medidas importantes que até então não eram utilizadas pelos breeders, devido à demanda de tempo e à quantidade de material que você tem que avaliar para cada momento do programa, né? Então, por exemplo, antigamente, vamos supor que não era possível ou viável avaliar o tamanho da panícula em estágios iniciais do programa de melhoramento. No entanto, agora, com a possibilidade de uma imagem, pode ser sim estratégico fazer esse tipo de avaliação. Tudo bem? Então, essa aqui é a primeira parte, em termos de conceitos, para vocês entenderem o porquê que o que a gente vai fazer em seguida pode ser feito. Tudo bem? Se tiver alguma pergunta aí, meninos, podem ficar à vontade para me parar e fazer. Se eu estiver falando rápido, se eu falando devagar, senão eu vou continuar aqui. Posso continuar, então? Então tá, vamos lá. A próxima parte aqui do curso é falar sobre as plataformas de fenotipagem, né? As plataformas de fenotipagem. O que que são essas plataformas de fenotipagem? Elas são compostas por duas partes, né? Elas são compostas por um sensor e por um veículo, tá? Começando aqui pela parte dos sensores, eles podem ser classificados entre sensores ativos
em sensores passivos, tá? Ambos os sensores, eles fazem a mesma coisa, que é o que a gente fala de sensoriamento remoto, que é a coleta de informação sem o contato físico com o objeto, né? Então, a gente está tomando uma decisão, a gente baseado na observação, sem o contato físico, né? Então, aqui, aquisição de informação sem o contato físico com o objeto, tá? A gente faz remote sensing baseado nos nossos olhos, por exemplo. Os sensores ativos, eles são aqueles que têm a habilidade de emitir a radiação, então eles têm uma fonte de radiação e eles emitem uma radiação numa frequência conhecida, né? Por exemplo, os morcegos, eles emitem uma radiação, que essa radiação, quando bate numa superfície e retorna, ele tem um sensor para capturar esse retorno e ele consegue, por exemplo, se movimentar e localizar objetos. Então, aqui nós temos o radar e o LiDAR, tá? Hoje em dia, o LiDAR, ele é muito utilizado para fazer avaliação de altura de plantas, né? Ele é bem eficiente para isso. E aqui nos sensores passivos, nós temos os principais sensores utilizados, que a gente vê, pelo menos em papers, na agricultura, que são aqueles que eles não têm uma fonte de radiação, então eles não emitem essa radiação, mas eles têm a habilidade de capturar essa radiação. Então, no caso, nós utilizamos o sol ou mesmo a iluminação ambiente como fonte. Essa radiação vai chegar na superfície, quando ela retornar, nós temos aqui, por exemplo, o sensor RGB, muito comum de celulares, né? O sensor multiespectral, que geralmente é em torno aí de 5 bandas, que entra um pouquinho ali dentro da região do infravermelho, no NIR, e temos o sensor hiperespectral, que é aquele que captura uma faixa maior de comprimentos de onda. Tudo bem? Não está aqui, mas só voltando aqui atrás, rapidinho, nós temos aqui. A região RGB, ela vai aqui na região do azul, verde e vermelho. Certo? Então, azul aqui em torno de 400, o verde aqui em torno de 500 para 600 e o vermelho aqui em torno de 600, 700, tá? Então, o RGB vai pegar uma banda, uma faixinha mais larga dentro dessas duas regiões. Quando a gente vai para a região, um sensor multiespectral, ele geralmente vai pegar uma banda, pode pegar uma banda ou uma região, né, um comprimento de onda, aqui, no que a gente chama red edge, que é a borda do vermelho, né? Que é quando tem esse pico de reflectância das plantas. Então, entre a região do vermelho, que tem alta absorção, né, para processos fisiológicos, e o infravermelho, que tem alta reflexão, né, que está relacionado à concentração de água, healthiness da planta, enfim, dissipação de temperatura, essa região que tem esse slope, que é chamado de red edge. E ela se mostra extremamente informativa, que nós vamos ver hoje num exemplo, tá? Ela geralmente é bem herdável. E geralmente uma banda aqui no NIR, né, na multiespectral. Quando a gente considera toda essa região com diferentes comprimentos de onda, 400, 1000 comprimentos de onda, nós estamos falando aqui da região do hiperespectro, né? Então é a câmera hiperespectral que a gente está falando, tá? Então, o mesmo sensor, ele tem a habilidade de capturar aí, por exemplo, 400 regiões, tá? RGB 3, multiespectral em torno de 5, hiperespectral 300, 400, 1000. Então, beleza. Uma vez que nós temos os sensores, existem diferentes veículos para transportar esse sensor, né? Então, nós temos aqui veículos de solo e veículos aéreos. Aqui só estou mostrando alguns exemplos de imagens que eu fiz numa visita técnica na estação, na Universidade do Arizona, em Maricopa, né, na estação de Maricopa. Eles são especialistas no desenvolvimento de plataformas de fenotipagem. Então, o que veja que pode ser algo bem simples, como, por exemplo, a adaptação de pneu de bicicleta dentro de uma estrutura metálica. E associado aqui em cima vai o quê? Os sensores e sempre um GPS, tá? Então, veja que, independente da tecnologia que a gente está falando, vai ter um GPS associado. Aqui nós temos o GPS nesse robozinho, que vai nas entrelinhas, com sensores aqui de luminosidade,
Então a radiação ela vem e, enfim, ele captura a intensidade que está chegando aqui nessa região. Veja que aqui tem outro GPS associado aqui nessa plataforma, né, também de solo, que parece aquele gafanhoto de aplicação. E aqui estão outras câmeras, né, que podem ser o RGB, o sensor de temperatura, enfim, diferentes tecnologias. Já aqui também nós temos aqui um drone. Esse aqui é um drone um pouco... Aqui nós temos uma câmera RGB e um GPS de alta precisão associado, que a gente chama de RTK. E aqui um drone maior, ele já tem 6 hélices e ele consegue carregar um peso maior. Então você pode colocar aqui uma câmera hiperespectral, uma câmera multiespectral, que é um pouco mais pesada, que é mais pesada que as RGBs, né? Então só mostrando que isso é uma plataforma de fenotipagem. A associação perfeita... Ela, na verdade, existem sugestões de associação de plataforma, tanto o sensor quanto o veículo, dependendo de qual momento do crescimento da cultura você pretende fenotipar. Eu gosto muito dessa imagem, que eu acho ela muito didática, mas só mostrando que, por exemplo, em fases iniciais, eu tenho a intenção de fazer uma classificação de espécies de plantas infestantes, né? Veja que, lembra que a gente havia falado da hiperespectral, tem habilidade de diferenciação de espécies? Aqui tem uma sugestão de utilizar a hiperespectral com um drone, que ele permite que você vá mais próximo do chão, né, do solo, e faz com que a gente faça aquelas diferentes curvas que podem ser utilizadas para treinamento de modelos. Por outro lado, imagina uma situação em que a gente quer avaliar doenças, né, e normalmente doenças elas se refletem rapidamente, mesmo antes de aparecer sinais visuais na região do RGB, que é a região do visível que a gente enxerga, ela aparece na região térmica, a planta está estressada, então ela muda a temperatura dela. Então uma câmera termal, ou seja, uma câmera que consegue, um sensor, né, que consegue capturar a informação na região ali do infravermelho relacionado à parte de temperatura, ela pode ser associada, por exemplo, aqui, a um drone também, e fazer essa identificação, tá? Por outro lado, grandes regiões, geralmente, por exemplo, agricultura, já para produtor rural, que são grandes áreas, a gente não está falando da informação ao nível de parcela, os satélites, eles nos dão uma resolução e uma informação bem suficiente, assim, para a gente para tomada de decisão, tá? Por exemplo, estimar a produtividade por área. Então, tá certo. Depois vocês olhem esse artigo aqui, ele tem vários conceitozinhos que é bem interessante. Então, tá. A gente vai começar agora o exemplo 1, mas antes de ir para o exemplo 1, eu gostaria de falar sobre as aplicações, né? Então, aqui é uma outra apresentação que eu tenho, vamos ver se ela aparece aqui. Então, dentro dessas aplicações, o que, que pode ser feito? Né, do ponto de vista, seja melhoramento ou seja em agricultura no geral. É possível, por exemplo, fazer um algoritmo para retirada do solo e depois a contagem das plantas, como vocês veem aqui. Ou mesmo a retirada do solo e a avaliação da porcentagem de pixels ou porcentagem da parcela que está coberta com pixels verdes, né, com plantas, que é o que a gente chama de canopy. E, por sinal, é uma das principais características aí dentro de fenômica, que ela é altamente correlacionada com tudo que vocês imaginarem. Então, é um trade que eu gosto bastante, tá bom? Uma outra possibilidade é utilizar um output do processo de ortomosaico. O que, que é o processo de ortomosaico? Quando você tira as imagens com os drones, elas são imagens individualizadas, correto? Essas imagens, elas apresentam latitude no eixo X, longitude no eixo Y e altitude no valor de cada pixel. Quando a gente faz a sobreposição dessas imagens, né, com um overlap, por exemplo, de 80%, 75%, que é o quanto que uma imagem captura da outra, a gente dá aos softwares uma visão 3D de profundidade, que nos auxilia nessa definição de altitude mais corretamente, vamos dizer assim. E com isso, a gente tem esse modelo, né, que é o modelo digital de superfície, o DSM, o Digital Surface Model.
que basicamente ele é a altitude do local. Quando a gente tira uma imagem antes das plantas nascerem e uma imagem depois que a gente já tem as plantas, então nós temos uma altitude inicial sem plantas e uma altitude com plantas. Quando a gente tira do solo, quando a gente tira o solo da imagem com as plantas, o que fica aqui é o que nós chamamos de modelo de canopy, né? Modelo do dossel, modelo da altura do dossel, canopy height model. E vocês podem ver que a gente sai aqui de uma realidade de 300 metros de altitude e vem aqui para próximo de zero, 30 centímetros, que é a altura real dessas plantas, ou próxima da altura real dessas plantas, tá bom? Em seguida, é retirado os pixels relacionados a solo e extraído as médias, ou os quantiles, né, os quantios da altura ao nível de plot. E esses são utilizados aí para fazer seleção. Apenas lembrando que muitas e muitas vezes o valor não vai ser exatamente próximo da realidade, né? Então, às vezes, nós estamos falando aí de uma planta que na realidade tem 1,5 metros e o nosso resultado está dando 1 metro. Mas, quando a gente olha o ranking dos materiais, ou seja, os materiais mais altos continuarão sendo mais altos e os mais baixos continuarão sendo mais baixos. Então, a gente tem que ter esse trade-off, né, de velocidade da coleta da informação, de praticidade, de redução de custo. Não necessariamente vai ser o valor real, mas o ranking, o posicionamento dos materiais, eles vão ser os mesmos. E é isso que importa, tá bom? Para tomada de decisão em avanço. Uma outra informação que pode ser feita, por exemplo, é a determinação da distância entre plantas. Isso que é muito utilizado em cana-de-açúcar, por exemplo, quando você quer avaliar falha de plantio, né, se você deveria replantar uma parte que já foi perdida ou não. Então, isso é muito utilizado para esse tipo de tomada de decisão. Mas, talvez, a principal característica que a gente sempre ouve falar, e nos papers, e geralmente a gente utiliza ela para fazer associações com doenças, com produtividade, com maturidade, são os índices vegetativos, tá? Aqui eu estou destacando dois índices muito comuns na literatura, que é o NDVI e o NDRE, né? NDRE, e eles são relacionados aqui, veja que eles pegam a região do red edge, que é aquela região do slope que a gente estava falando, e também a região do infravermelho, tá? E eles estão aí relacionados com potencial, né, de assimilação, de produtividade, de biomassa, enfim, concentração de clorofila e por aí vai. Mas como que isso realmente funciona? Então vejamos esses dois exemplos aqui. Nós temos uma batata saudável, né, uma planta saudável, e uma planta já, por exemplo, doente ou em senescência. A planta saudável, ela tem uma alta absorção na região do vermelho, porque ela ainda está fazendo fotossíntese, enfim, está assimilando a energia dessa região, né? E se ela está saudável, ela tem uma concentração de água ok, ela está emitindo essas temperaturas, dissipando essa energia na região aqui do NIR. Então, ela tem alta reflectância nessa região. Por outro lado, uma planta que já está doente, ou uma planta já em senescência, ela não tem tanta mais absorção na região do vermelho, ela está emitindo, está vendo? Ela está refletindo bastante aqui na região do vermelho, e também não tem tanta concentração de água mais. Ou mesmo ela está com os estômatos fechados, enfim, ela está refletindo menos na região do NIR, tá? Veja que individualmente, às vezes, a gente não consegue fazer uma interpretação, né? Então, por exemplo, aqui ela não tem uma explicação biológica que faz muito sentido. Então, os cientistas pegaram essas diferenças nas diferentes regiões do espectro e combinaram em equações que tinham sentido biológico. Então, eles chegaram, por exemplo, aqui na fórmula do NDVI, em que você pega o NIR menos o vermelho, né, região do NIR menos, a resposta de reflectância na região do NIR menos na região do vermelho, dividido aí pela soma, né? Então chega a um valor unitário aqui de 0,72. E fizeram a mesma coisa aqui para essa planta doente. E agora sim nós temos um contraste muito significativo, por exemplo, uma tomada de decisão.
entendeu? Diferente do que tinha lá de 38 e 40, 50, né? Veja que aqui, ó, o comportamento espectral das plantas, eles auxiliam, inclusive, na definição de qual região pode ser utilizada para fazer esse índice, tá bom? Então tá, podem ir me parando aí se tiverem perguntas. Como que a gente pode utilizar isso? Avaliação de maturidade. Veja bem, aqui no caso das batatas, a gente costuma ir no campo e avaliar de 1, quando o genótipo já está morto, né? Já está maduro, até 9, quando ele continua totalmente verde, florescendo ainda. Então, numa população de melhoramento, às vezes quando ela não é muito selecionada, ela não tem uma padronização, por exemplo, os genótipos eles não estão muito próximos do mesmo grupo, né? Então, às vezes, é até mais fácil fazer a avaliação desse jeito. Mas quando a gente vai para uma população já bem selecionada, é muito difícil a determinação de classes muito próximas. E a gente vai ver isso no primeiro exemplo hoje. Tá? Então, é mais fácil a gente utilizar uma medida que não seja qualitativa como essa, né, em poucas classes, e passar para uma medida quantitativa. Né, principalmente para fazer análise de dados, trazer para o mundo quantitativo fica mais fácil. Isso também pode ser utilizado, por exemplo, para fazer análises estatísticas. Né. Isso fica mais fácil, por exemplo, também para fazer avaliação de doenças, né, determinação do quanto aquela doença está afetando um determinado genótipo. Também pode ser substituído por uma imagem. Tudo bem? Trazendo aqui para o pessoal mais do animal, aqui é um exemplo, por exemplo, da avaliação do efeito de manejo de pastagens. Então, nós temos aqui diferente, aqui é um exemplo da Embrapa Gado de Corte, que é uma imagem de satélite, mas vocês veem que são diferentes intensidades de pastejo, e isso pode ser medido localmente, né, indo diariamente lá e ver como os animais se comportam, ou mesmo você pode utilizar imagens de satélite, ou mesmo de drones, para fazer essa avaliação, tá? Então, com isso, você consegue, por exemplo, calcular índices vegetativos e definir o quanto que uma região está sendo mais pastejada do que a outra e como isso está afetando na saúde dessa pastagem. Ou mesmo na concentração de exposição de solo e por aí vai. A mesma ideia pode ser aplicada, por exemplo, para avaliação de sistemas de integração lavoura-pecuária-floresta, em que imagens podem ser utilizadas, por exemplo, para determinação da região coberta com sombras e não sombra, ou mesmo na determinação de onde os animais estão pastejando mais, se eles estão ficando mais dentro, debaixo da sombra, ou fora da sombra, simplesmente, não simplesmente, né, mas utilizando aí algoritmos de reconhecimento ou mesmo segmentação para identificação do que é animal, do que é sombra ou do que é pastagem e árvores, né? É mais fácil fazer essa quantificação, do que é menos empírico do que a quantificação visual. E aqui, lógico, a gente consegue acompanhar momentos do crescimento da cultura que geralmente a gente não ia acompanhar no melhoramento por falta de braços para fazer essa coleta de informação. Então, por exemplo, a maturidade ela está sempre sendo avaliada, mas, por exemplo, o momento da floração no programa ele não era uma informação importante. Ou talvez era, mas não compensava ir lá coletar momento de floração. No entanto, com a possibilidade de voar um drone e fazer o reconhecimento da concentração de flores, é possível utilizar esse parâmetro, ver se esse parâmetro ele seria selecionável, né? E como isso poderia afetar, por exemplo, na produtividade final, antes de fazer um avanço. Ou mesmo, como que o desenvolvimento inicial dos genótipos, ele pode ser aí utilizado para seleção, né? Eu, com 40 dias eu consigo inferir o comportamento desse material lá na minha colheita? Eu consigo fazer uma seleção a 40 dias? Enfim, esse tipo de informação que a gente pode fazer, que antes não era avaliado, tá bom? Então é isso. Vamos passar para o nosso exemplo. Tem perguntas? Meus meninos, parece alguém aí, ué. Oi, Felipe. Oi? Nós temos... Pô, se eu cair, você me manda o WhatsApp se eu cair, viu? Porque já aconteceu, tá, de eu ficar falando e... Não, pode deixar. A gente tem uma pergunta mais específica desse tópico aí.
As outras a gente faz mais para o final. Tá bom. É, no caso do melhoramento genético florestal, como tem sido a experiência dessa abordagem? Isso é uma boa pergunta. Então, eu não tenho muito contato com os colegas da Florestal, mas eu vejo que a aplicação é muito parecida, sabe? Então, por exemplo, a utilização para tentar para pegar medidas de altura ao longo do tempo, né, o que pode ser bastante sutil dependendo da espécie, mas para fases iniciais ela funciona bem, quando você faz a inferência, por exemplo, de 1 a 2, 3 anos para altura de plantas. O que mais? Tem alguém de Florestal aí que está utilizando? Coloca aí nos comentários para a gente saber como que vocês estão aplicando. Eu sempre fiquei na parte de batata, trigo, soja e milho. Então, a parte de melhoramento florestal já me foge um pouco. Provavelmente, a utilização para avaliação de doenças deve ser bem interessante, né? Que você pega o comportamento da copa comparado com as outras, o quanto que, por exemplo, uma determinada doença está afetando aí na queda de folhas ou mesmo no amarelecimento da cultura. Um outro exemplo é o quão rápido ou o efeito de uma poda, né? Então você tira os galhos ali no eucalipto, aquilo acelera o quanto o desenvolvimento da planta. Então isso daí te auxilia, por exemplo, na tomada de manejo, na decisão de manejo. Não sei se eu ajudei. Mas seria legal ouvir os colegas do melhoramento florestal aí. Beleza, pessoal. Se alguém for do florestal aí, da área do florestal, quiser compartilhar os conhecimentos também. Felipe, outra pergunta da Ana Carolina. Pensando nas instituições privadas, essas adaptações desses equipamentos são bem-vindas, como foi exemplificado, ou as empresas têm interesse em algo mais sólido do mercado? Aí depende muito de qual momento dentro da empresa que a colega aí está falando, né? A Ana Carolina está falando. Quando você está numa fase de inovação, que é o desenvolvimento de um produto, isso é bem-vindo. Mas quando você chega numa fase de deployment, que é o quê? Mandar essa nova maneira de fazer essa atividade para a parte de operação, aí você já precisa de algo mais sólido, tá? Então, inicialmente, um desenvolvimento, sim, é bem aceitável. Quando você vai para uma parte de operação, você já precisa de algo mais operacional, literalmente. Então, é recomendado, sim, aí a parceria com alguma startup, alguma empresa terceira, para definição mesmo de um produto. Tá? Ok, Felipe, obrigado. Pode continuar. Então, beleza. Gente, no link lá que a gente havia enviado, dos exemplos, a gente vai fazer o exemplo 4, que é esse aqui, ó. Quando você clica aqui, vai trazer para um outro local, que é onde a gente vai falar sobre as doenças do tomate, né? Como a gente vai fazer uma avaliação do efeito dessa doença aqui nas diferentes folhas, né? Então, novamente aqui, agradecendo o professor Fernando Piotto e a Jéssica Nogueira, lá da Exalc. Vocês podem baixar o conjunto de dados aqui. E no total nós temos 10 fotos, né, desses genótipos que apresentam essa doença aqui. Então, basicamente, o script ele vai ser copia e cola do que está aqui, tá? Para facilitar a vida de vocês, eu já coloquei esse script na máquina virtual e eu vou utilizar aqui o meu computador para a gente fazer. Então, supostamente quando você rodar, não, espero que dê certo, quando vocês copiarem e colarem, vocês vão ver essas saídas. Ok? Então, vamos lá. Deixa eu ver se é esse aqui. É esse aqui. Então, o pipeline aqui, a nossa análise de dados, ele começa chamando os pacotes que nós vamos utilizar para fazer essa avaliação. Então, inicialmente, quando a gente vai começar um pipeline de análise, a gente define o passo a passo básico da atividade, né? Então, a gente vai combinar, a gente vai escolher uma foto como exemplo, e para ela a gente vai ajustar o pipeline, e depois a gente faz o loop para rodar as outras, tá?
Então, geralmente, a gente pega aquelas. A gente vai fazer só para uma, faz para algumas. Hoje a gente vai utilizar uma. E depois a gente faz a automação do processo. A dica é: dentro de um folder, né, de uma pasta, por exemplo, aqui tá, eu criei uma pasta chamada Tomate. Eu coloquei todas as imagens que a gente vai utilizar para fazer a análise aqui dentro. Tá vendo? Todas as imagens. Então aqui está a pasta Tomate. Então quando eu utilizo essa função aqui, ó, ela vai nos listar todos os files que estão dentro da pasta Tomate. E aqui está o nome dos files, que é as imagens que a gente tirou. Então nós temos do genótipo 1 até, enfim, alguns exemplares aqui da população lá dos colegas. Aqui escolhi alguns índices aleatórios, mas esses índices eles podem ser sim relacionados à doença específica que você está trabalhando, ou algum índice relacionado a doenças no geral, né? Então, às vezes é uma doença que apresenta, por exemplo, uma coloração amarelada ou roxeada, tentar escolher um índice que seja relacionado para a identificação dessas cores, tá? Escolhemos esses três índices aí. E aqui nós vamos começar pegando uma foto como exemplo. Aqui nós pegamos a foto número 1, mas poderia ser qualquer outra, tá? Que seja bem típica. Então aqui está a nossa foto. Veja que essa foto ela segue aí uma padronização, né? Então antes da gente seguir com essa imagem, eu gostaria de chamar a atenção para vocês para uma coisinha aqui, ó. Quando nós vamos tirar, fazer fotos para experimento, é muito importante que a gente siga os princípios experimentais, ok? Não adianta eu pegar e tirar inúmeras fotos sem seguir uma padronização, com um confundimento de background, como vocês veem aqui, olha, nós temos sombra, nós temos iluminação diferente, tamanhos de amostras diferentes, a distância da câmera está diferente, veja que aqui tem até papel, né? Então não tem como comparar esse material, tá? Assim, eu consigo ver diferença na morfologia, por exemplo, visual, mas jamais de uma forma estatística com isso daqui, tá? Então, sigam os princípios da experimentação. A gente precisa ter repetições, a gente precisa ter casualização, né? E principalmente, no caso de imagens, o controle local. Manter o sensor na mesma distância, a iluminação a mesma, reduzindo o efeito que não seja relacionado à variabilidade genética do material. Uma dica importante para vocês aqui, gente, olha, evitem iluminação direta, como esse caso aqui, ó. Veja que tem uma iluminação direta, ela provoca esse degradê na imagem, né? Então tem uma iluminação mais forte no centro e não tão forte nas laterais. Isso daqui dificulta muito o desenvolvimento de algoritmos de visão computacional, ok? Então é muito importante, por exemplo, utilizar luz difusa. Então você coloca um anteparo, enfim. Existem diferentes formas aí na literatura e na internet para provocar luz difusa. A luz difusa, ela vai quebrar. Se vocês lembram lá quando a radiação chega numa superfície e sofre o scattering, né? Dissipa para todos os lados, ela quebra essa luz em todas as direções. Então a gente tem uma iluminação padronizada, tá? Então aqui é só mostrando o exemplo que a gente vai tratar hoje, que tem uma padronização na coleta das imagens, ok? O que que acontece nesse exemplo de hoje? Deixa eu ampliar aqui. Os colegas eles utilizaram essa escala para fazer a classificação da doença nas plantas. No entanto, essa escala ela é muito difícil de ser interpretada quando você pensa aqui, ó, por exemplo, você dá nota 1 para quem tem 0 doenças, 2 entre 0 e 3, 3 entre 3 e 6, 4 entre 6 e 12, por aí vai, né? 12, 25. Mas o que que seria uma diferença? Um 5? Que nota que seria um 5? Entende? Então fica muito subjetivo quando a pessoa não tem um treinamento muito forte, né? Experiência com a cultura, enfim.
Veja que aqui depois nós temos uma escala de 25 a 50, então fica muito confuso. Então, a ideia do experimento foi, todas essas imagens que vai estar lá, elas foram avaliadas por 4 pessoas que deram um score, seguindo a escala, tá bom? O nosso objetivo é ver o quão homogêneo foi a nota dada por esses colegas, né? E o quanto seria, por exemplo, eficiente trocar o score dado utilizando essa escala para uma imagem mais, ou algo mais quantitativo. Se isso iria facilitar ou não a vida do breeder. Esse é o primeiro exemplo. Então, vamos lá. Nós já vimos aqui, chamamos uma imagem, né? O próximo passo é selecionar toda a área dessa imagem. Então, nós estamos falando para o software que toda a área da imagem vai ser utilizada. Em seguida, o nosso objetivo aqui vai ser remover o background, que seria essa parte do fundo. Para isso, o pacote Field Imager, que é a base do que a gente está utilizando aqui, tem essa função chamada Field Mask, que ela pega a imagem original, ela vai calcular um índice qualquer que a gente coloque lá, e esse índice vai trazer para uma realidade de uma camada o RGB. Então, nós tínhamos uma foto RGB, né, com vermelho, verde e azul, e agora nós vamos combinar isso num índice, que no caso é o BGI, que a gente só tem uma camada com valor único. E o que nós vamos fazer? Olha, vamos falar para o software. Para esse índice, todos os valores acima de 0,8 é referente ao background. Então, remova. Então, olha, corte acima, corte above, true. Cortar acima, verdadeiro, pode cortar acima do valor 0,8. Então, basicamente, o que a gente está fazendo é isso. Quando a gente roda essa função, o pacote ele vai calcular um índice primeiro. Uma vez que ele calculou o índice, ele vai seguir esse default aqui. Olha, valores acima de 0,8 serão cortados. E, em seguida, ele vai aplicar essa máscara criada na imagem original, pegando apenas os pixels das regiões, da região que tinha RGB, né, que tinha planta, ou que seguia o padrão que nós decidimos lá, tá? Todos os outros, por exemplo, do background que estava aqui, recebeu NA, dado perdido, não existe. Então, aqui agora nós temos uma imagem sem o background, só somente com a folha, tá bom? O próximo passo aqui, dentro do pipeline, podem ir parando aí se vocês tiverem dúvidas, viu? O próximo passo aqui dentro do pipeline é fazer o cálculo do que seria, por exemplo, algo causado por uma doença, né? Então, nesse caso, foi escolhido o índice VARI, mas poderia ser um índice mais relacionado aí à doença que você está trabalhando. E, no caso, chegou à conclusão que valores acima de 0,1 eram regiões saudáveis da planta. Então, a gente quer retirar a região saudável porque a gente quer quantificar a região não saudável. Quando esse índice foi plotado como exemplo, foi verificado por exemplo, que existe um amarelecimento, uma grande concentração nas bordas ou mesmo no colmo da planta, né? Que é onde o efeito está mais amarelado. Mas aqui é apenas um exemplo, tá bom? Em seguida, também pode ser feito o cálculo de uma avaliação da média geral dos índices nessa planta. Então, nós temos aqui o comportamento, a camada referente ao vermelho, do verde e do azul. As três imagens combinadas, elas formam a imagem RGB, né? Essa daqui. Aqui estão elas individualizadas, na escala de cinza, por exemplo. Na verdade, aqui é rosa e verde. Quando a gente combina essas três camadas para a criação dos índices, nós vemos aqui uma única camada que tem um sentido biológico. Então, veja, por exemplo, aqui, o índice BI, ele está refletindo a região do colmo. Veja como o colmo ele é diferente, né? A reflexão do colmo é diferente do que as regiões das folhas, né? Isso também pode ser observado, por exemplo, aqui no NGRDI, em que você encontra regiões muito mais, por exemplo, mais verdes
em algumas partes das folhas, entendeu? Então, isso aqui pode ser, por exemplo, já a movimentação da doença ou mesmo de um produto que você está aplicando. Então, você consegue fazer esse acompanhamento de uma forma visual mais fácil pelo comportamento da radiação naquele local. Ok? Então, vamos lá. Isso foi calculado. Agora, o que a gente está fazendo aqui é combinando todas essas imagens que a gente calculou num único objeto. Então, ó, nós vamos pegar aqui somente os índices e nós vamos pegar aqui a área total da folha menos a área total que seria, por exemplo, causada pela doença, né, que seria essa área aqui que a gente calculou. Então, qual que é a porcentagem dessa área? Então, a gente está calculando ela aqui. Quando a gente roda esse código, veja que nós temos os três índices, a área total com folha. Então, o primeiro passo é, em relação à área da imagem, quantos por cento está coberto com essa folha? Então, aqui a gente já tem uma ideia da biomassa, do tamanho da área que a gente está falando. Em relação a essa folha, qual que é a porcentagem causada de efeito da doença, que é o damage, né, o dano da doença. Ok? Depois que a gente faz isso, a gente pode aqui, então, extrair a informação dessas camadas. Então, a gente pode extrair, por exemplo, a média, né, de cada um desses índices e também o valor da área, enfim, do damage. E a gente pode plotar os valores aqui, ó. Então, aqui está o quanto que deu o valor dos índices e, por exemplo, mostrando que da área total da imagem, 12% está coberto com folha, né? Então, de toda a imagem, se a gente pegar todos os pixels dessa foto, 12% tem folha. E da folha per si, 16% da folha foi identificado pelo esse índice aqui de doença que a gente calculou. Entendeu? Funciona assim. O próximo passo, uma vez que a gente definiu esse protocolo, né, o próximo passo seria, então, colocar isso num loop. Porque você não vai rodar foto por foto. A ideia aqui é facilitar. Então, aqui está um código para vocês irem seguindo. Eu vou colocar até dois núcleos, porque tenho medo do meu computador parar de funcionar. E aqui só está um código que eu vou, enquanto está rodando aqui, eu vou explicar para vocês. É, isso daqui é basicamente a forma que esse pacote faz, como sugestão para fazer o paralelo. Existem outras formas mais fáceis, tá? Essa parte todinha aqui. Mas se vocês verem, tudo que a gente foi falando até agora está aqui nesse intervalo, nessa parte central. Veja, nós estamos chamando a imagem, uma imagem por vez, né? Então veja que vai de 1 até o número total de imagens que a gente tem lá naquela pasta, né, de fotos. O próximo ponto é falar para o software, olha, usa a área total da foto, calcular a primeira máscara para tirar o solo, calcular a segunda máscara para ver a quantidade lá com o índice vari para a gente ver o efeito da doença, calcular os três índices que a gente decidiu, combinar todas essas informações em um único objeto, aqui a gente está dando um nome, e extrair a informação, certo? Então foi basicamente o que a gente fez, escolheu uma imagem e montou um protocolo que a gente queria seguir, extrair de informação, em seguida a gente colocou isso no loop para fazer a avaliação de todas as imagens. Só lembrando aqui, vamos ver se a gente tem as imagens. Não, não está aqui, não. Deixa eu ver aqui. Isso. Então, se vocês verem, aqui temos alguns exemplos das imagens, né? Só um momento. Vamos lá. Então, foi tentaram manter a distância
a mesma distância, né? Então o sensor não foi modificado, a iluminação ela foi mantida a mesma, só foi mudando mesmo a planta em si e essa identificação aqui para eles, né? No nosso caso, a identificação fica bem melhor quando ela é colocada no nome da imagem, tá? Então você faz a imagem e faz essa identificação. Geralmente, se você colocar um QR Code, alguma coisa assim para facilitar nessa nomenclatura durante o armazenamento, facilita também. Então vamos lá, ver se termina de rodar aqui. Tem perguntas aí? Felipe, nós temos Oi. Sim. Só um minuto. É possível identificar flores? Essa pergunta é do Rodrigo Santin Vieira. É possível identificar flores de coloração branca e roxa em genéticos de soja para identificar segregação e ou mistura varietal? É sim, tudo é uma questão de resolução, né? Então, quão próximo essa imagem está sendo coletada? Mas é possível sim. Aí existem diferentes maneiras de fazer. Você pode fazer uma segmentação de imagem simples, utilizando o thresholding, o que talvez eu não seja tão eficiente, mas ela é mais rápida. Então, por exemplo, se você consegue calcular ou montar um índice ou alguma combinação ali daquelas bandas que você tem do seu sensor para fazer a identificação do roxo, e que você consiga fazer um limiar de corte ou branco, você consegue fazer essa quantificação. Ou mesmo é o treinamento de algoritmos de machine learning, aí passa, você tem a imagem, aí vai fazer a seleção, né, e o treinamento desse algoritmo para que ele reconheça a coloração roxa e aquele formato daquela planta roxa, e a branca com a formada planta branca, né? Mas é possível, tudo é questão de resolução. Neste caso, você teria que estar voando aí próximo de 10 a 15 metros de altura, né? Ou no máximo 20, é muito próximo da planta. Na verdade tem que ser 15, a legislação exige no mínimo 15. Ok? Bacana. Você quer continuar aí? Depois a gente faz as outras no final? Pode ser. Então tá, ó, terminou de rodar aqui. Obrigado aí, pelo suporte. Terminou de rodar aqui, o que que acontece? Nós só combinamos os dados juntos aqui. O que que nós temos agora? Nós temos o nome do genótipo e os diferentes índices e área e demais que a gente calculou, certo? Com isso, a gente vai entrar na segunda parte da análise dos dados. Então, aqui, agora o que que nós temos que fazer? A gente tem que combinar o conjunto de dados que foi coletado pelos colegas. Se vocês lembram lá, a mesma imagem foi avaliada por 4 pessoas diferentes, em que, vendo aquela imagem, essa pessoa, por exemplo, a pessoa 1, deu para o genótipo G130 a nota 5, naquela escala de avaliação de doenças, né? Já a pessoa 2 deu a nota 3 para a mesma imagem, entendeu? A pessoa 3 deu a nota 4. Então veja que saiu 5, 3 e 4 para a mesma imagem, com 3 pessoas diferentes. Então é muito subjetivo, ok? E quando a gente traz essa informação para o R, aqui a gente só está trabalhando o conjunto de dados, né? Então aqui está o conjunto de dados de novo, a gente só fez algumas transformações de numérico e fator para nos facilitar a montagem dos gráficos, né? Aqui é o primeiro gráfico, veja, aqui o genótipo 130. Aqui, ó. A pessoa 1, aqui o genótipo 130, ela deu a nota 5, a pessoa 2, 3, e a pessoa 3 e 4 deu a nota 4. Bem interessante, né? O genótipo 1, 3 pessoas deram a mesma nota, o genótipo 23 também. 3 pessoas deram a mesma nota. Mas, no geral, flutua muito. E
Então, quanto que isso pode afetar, por exemplo, um processo seletivo, né? Quanto que diferentes pessoas avaliando o mesmo experimento num caso de classificação, maturidade, doença, pode fazer um genótipo ser selecionado ou não, ou mesmo descartar um genótipo potencial. Fica muito subjetivo. Então, o objetivo nesse exemplo aqui é mostrar que uma das aplicações da fenômica é essa padronização da informação. Tá? Então, aqui só fazendo uma modificação, utilizando esses dois pacotes, né, para fazer uma modificação do conjunto de dados, para nos facilitar a visualização de tudo. Né? Então, veja aqui o que nós fizemos. Nós temos o genótipo, a média do score de todos eles, né? Então, por exemplo, foi dado aqui 3,25 para o genótipo 1. Então, a média, né, o somatório dividido por 4 aqui deu 3,25. Então, a gente considerou a média entre os quatro colegas. Temos aqui a área, que foi dada como a mesma, e a característica aqui, ó, tá vendo? As características, tanto dos índices e o valor obtido por eles. O nosso objetivo, então, essa parte aqui é um trabalho do conjunto de dados para fazer uma regressão simples, para fazer a visualização, tá? Que é a última parte dessa parte desse código aqui. Então, se a gente vê, apesar de ser um conjunto de dados bem pequeno e apresentar uma imagem que ela é claramente um outlier, quando a gente consegue fazer a definição do índice correto, ter uma boa população de amostragens, a gente consegue sim traçar uma curva em que ela nos permita, por exemplo, traçar pontos de corte e seleção. Então, por exemplo, o NGRDI aqui, ele nos permitiu ou mesmo o GLI, que é mais associado à concentração de verde, ele permite aqui uma regressão em que eu posso, por exemplo, eliminar genótipos abaixo de 0,10, entendeu? Todos esses materiais aqui, eles apresentam por exemplo, um efeito maior da doença, né? Então, aqui vejam que os colegas deu em torno de 5, e no NGRDI eram os mais amarelados, né? Então, o valor do índice era menor. Só para facilitar aqui, ó, no eixo Y, nós temos o score, e no eixo X, nós temos o índice, né? Então, maior o score, pior, ou seja, maior o efeito da doença, e no caso do índice aqui, ele é menos verde, né? Então, tá dando essa curva, essa reta tendendo para negativo, né? Então, tipo, menor o efeito da doença, mais verde. Então, esse material seria selecionado. Aqui é só mostrando uma possível aplicação, tá bom? Eu não sei se fez sentido isso, se vocês gostaram, vão comentando aí se faz sentido, se vocês veem aplicação no conjunto de dados de vocês ou dentro da realidade que vocês trabalham, tá bom? Esse é o primeiro exemplo de hoje, que é um exemplo que você pode fazer com um celular, né, ou com alguma coisa, um tablet, algum material que você já tem em mãos para, por exemplo, avaliação de imagens, assim. Ok? Perguntas sobre esse exemplo? Felipe, especificamente para esse exemplo, acho que não. Acho que agora é só de modo geral para o final mesmo. Então, tranquilo. Fiquem à vontade aí para fazerem as perguntas. Quanto tempo nós temos? Temos uns 40, uns 30 minutos, 40 minutos, dá para a gente fazer o outro exemplo, que seria a câmera hiperespectral, tá? Eu estou trazendo a câmera hiperespectral porque ela vai muito de encontro ao que a gente estava falando na primeira parte do workshop hoje. E nesse exemplo, essa imagem, ela é lá do laboratório do Dr. Endelman, né, quando eu estava lá,
E ela é um experimento que nós temos 196 plots. Aqui está a dimensão desse experimento. Trabalhar com batata é muito bom, gente. Nossa, era uma alegria, porque as parcelas são grandes, entendeu? Você não tem dificuldade para desenhar o shapefiles. Agora, quando você vai para milho, soja, essas culturas em linha muito pequena, é sofrido, é sofrido. Aí aqui, a população desses 196, nós temos 138 genótipos. Então, vejam que é blocos incompletos, né? E nós temos aqui também, a plataforma de coleta da informação, ela é em parceria com o Dr. Philip, né, e ele tem essa aeronave, essa airplane, combinada com esses dois sensores. Esses dois sensores hiperespectrais juntos, eles nos fornecem 474 bandas, ok? Tem um sensor na região do Veneer, que é a região próxima, né, da região NIR, e tem a região FAR do NIR, a região mais afastada do NIR, que vai a região do visível para o NIR, que aqui fala, tá bom? No total dá 474 bandas. Vocês podem baixar essa imagem clicando aqui, e o nome de cada uma das bandas para ser utilizado aqui no código a seguir, vocês baixam aqui, tá bom? Então, o que nós vamos fazer agora é copiar e colar. Esse exemplo, ele vai estar fácil para vocês que estão utilizando a máquina virtual que nós mandamos lá, tá? Eu vou tentar rodar aqui na máquina virtual, e se não der certo, a gente passa para o meu computador. O primeiro passo nessa parte do código é chamar a imagem para dentro do R. Veja que aqui nós estamos utilizando a mesma função para chamar uma imagem hiperespectral. No caso dessa imagem, eu tive que reduzir a dimensão dela muito, né? Inclusive retirar algumas camadas, ok? Mas ela, no computador normal, no seu computador, a imagem original com as 474 bandas vai rodar bem. Veja que é a mesma função para chamar uma imagem hiperespectral com 400 bandas, com a mesma função que nós utilizamos aqui, ó, para chamar uma foto de celular. Não de celular, mas de uma foto RGB normal. Ok? Então, o pipeline e as funções, elas são as mesmas. A aplicação que é diferente. Então, isso vai muito da sua criatividade. Ok? Em seguida, nós vamos pegar aqui os nomes, e esses nomes é só para, porque o nome que eu queria utilizar pro exemplo, ele não estava vindo aqui na imagem. Então, esses nomes, eles vêm salvos em outro documento, e a gente consegue renomear eles novamente aqui dentro da imagem. E agora nós temos aqui, ó. Então nós temos a primeira banda, é exatamente a primeira banda, não, o primeiro comprimento de onda é o 405, tá vendo? Aí 424 e por aí vai. Veja que toda essa informação aqui é na região do azul. Nós temos inúmeras regiões dentro do azul. Então aqui são diferentes comprimentos de onda, ou seja, a distância do pico de duas ondas lá que a gente havia falado no começo. Mas essa distância aqui é 405, 424. Então, vocês concordam comigo que se a gente for considerar toda a diversidade que existe em termos de morfologia, em termos de compostos químicos nas plantas e nos objetos, às vezes podem ter acontecido algum tipo de mutação, ou pode ter acontecido, ou às vezes é uma organela ou um composto que ele tem uma alta absorção aqui na região do 431, mas não tem no 424 e não tem no 450. Então ele é exatamente aqui nessa, entre o 430 e 440. Entenderam? Então isso também acontece. A hiperespectral, ela te permite encontrar essas regiões do espectro que elas são altamente associadas com algum composto, né? Então, por exemplo, com amido,
ou algum tipo de proteína específica, né, antocianina, enfim, é bem interessante. Como que o protocolo a gente geralmente faz? Nós utilizamos uma imagem, quando a gente vai trabalhar com imagens de drones, né, nós utilizamos uma imagem RGB para calcular índices vegetativos relacionados a greenness, né, a verde. E com isso a gente separa o que é solo do que é planta. Como que nós temos 400 bandas, né? Nós tivemos que selecionar aqui uma região, na região do red, em torno de 650. Outra aqui na região do verde, outra aqui na região do azul. Ok? O que que nós fizemos? Aquela mesma função que nós utilizamos para chamar uma imagem, ela pode ser utilizada para criar uma imagem RGB, que foi isso. Então, nós pegamos aqui três bandas dentro daquele universo de 400, né? E em seguida, combinamos ela num único objeto, e depois plotamos a imagem RGB dela. Opa, se eu não chamar elas aqui, elas não vêm, né? Veja, aqui nós temos uma imagem RGB criada com três layers de 450, tá? O que que eu faço agora? Eu vou utilizar um índice para me identificar como verdadeiro e falso os pixels que são referentes à planta, né? E o que que é solo. Nesse caso, eu estou falando aqui, ó, todos os valores acima de zero, croppable, false, significa planta. Então, corte abaixo, né, porque o above é false. Então, eu fiz essa identificação. E aqui a gente fez a separação do que seria planta, do que seria solo. Tá? Veja que a retirada do solo, ela é muito referente à sua pergunta biológica. Se você está com interesse de saber uma relação, por exemplo, o índice de área foliar. O índice de área foliar, ou alguma coisa relacionada à canopy, né, ela, em termos de biomassa, ela é muito relacionada à proporção de folhas ou da planta em relação ao solo coberto, ou parcela. Então, nesse caso, é interessante deixar o solo. Se você quer saber textura de um genótipo ou efeito espectral do genótipo, por exemplo, contra uma doença, ou como que a senescência afeta no desenvolvimento desse solo, no desenvolvimento dessa planta, ou mesmo identificação de flores, enfim, coisas relacionadas internas, né, estruturas morfológicas, compensa retirar o solo. Tá? Então, a pergunta muda o processo de retirar ou não retirar o solo. Ok. No caso aqui, a gente vai retirar porque eu quero saber o efeito espectral da planta por si, sem o efeito de solo. Tá? Eu quero saber como que é o comportamento do perfil dela comparado com as outras. E isso, nós vamos aí fazer inferências, por exemplo, à produtividade. Ok, uma vez que a gente fez isso, o próximo passo é trazer para o nosso conjunto de dados, para o nosso R aqui, a informação que é o data do campo. Então, veja bem, nós fomos lá no campo, né, nós temos um mapa de campo, aquilo que a gente coleta normalmente manualmente. Temos aqui a informação do que é o plot, linha, coluna, o bloco, o nome do genótipo, poderia ter pedigree, poderia ter várias outras informações. E temos aqui dois traits, né? O trait 1 e o trait 2. Aqui, pelos valores, eu acho que isso aqui é produtividade. E esse aqui é a capacidade específica. É gravidade. Não lembro o nome, não. enfim, start. A concentração de, vamos supor, concentração de amido. Essa função FieldMap, ela nos auxilia na construção, na reconstrução da posição do mapa. Então, veja aqui, olha, nós estamos pegando a coluna referente ao plot, né, então, do nosso conjunto de dados aqui, ó, plot, row, range.
a coluna referente ao plot, a coluna referente ao role, a coluna referente a column. Coluna referente à coluna. Quando a gente... Deixa eu só limpar isso aqui, puxar para cá para a gente ver mais fácil. O que a gente está vendo aqui, olha? Que a minha primeira parcela nessa imagem é a posição do plot 14, né? E a do lado direito, aqui em cima, seria a posição número 1. Então, o meu campo ele começa da direita para a esquerda e ele vai em serpentina. Então, do 14 vem para o 15 e vai descendo dessa maneira até chegar no último genótipo lá embaixo, que é o 196, que está bem aqui. Tá? Uma vez que a gente fez isso, a próxima função que nós vamos usar é a construção do shapefile, que seria o grid, né, do nosso experimento. O que nós estamos informando aqui? Olha, a imagem que eu quero trabalhar, veja que eu estou usando a imagem sem solo, que seria, vai ser essa daqui, da imagem RGB que eu criei. Eu peguei 3 camadas das 400, eu sei que todas essas 400 imagens, elas estão geolocalizadas, né? Então elas têm a mesma latitude, longitude e altitude, então elas se sobrepõem. Eu peguei 3 delas, criei uma RGB, retirei o solo, essa imagem com o solo retirado eu vou utilizar aqui para desenhar o meu shapefile, que eu vou sobrepor nas 400 bandas para extrair informação. Olha que magia da geografia, né? Eu acho isso muito legal. Veja que se eu tivesse tirado uma imagem, e aconteceu inclusive, nós fizemos o voo com a airplane, né, com a aeronave, nós tínhamos ground controls no campo, né, os pontos ground controls, os pontos de controle no campo, e foi feito o alinhamento em cima desses pontos de controle com a imagem, com essa imagem espectral. E eu também voei com drone. Então eu consegui sobrepor uma imagem coletada com uma airplane e uma câmera hiperespectral com uma imagem coletada com drone e uma RGB. E o meu drone também, nosso drone também tinha a multispectral. Então nós tínhamos 3 tecnologias, RGB, multispectral e hiperespectral, da mesma área experimental de batata. Isso tudo foi costurado por conta dos pontos de controle. Tá? Então, beleza. O que nós estamos fazendo aqui agora? A gente vai falar para o software o número de colunas, o número de rows, linhas, o mapa que nós acabamos de construir, que é a posição, né, de cada parcela, o nosso conjunto de dados, porque eu quero associar a essa planta aqui, a planta a 1 está de cá, né? A planta 1 aqui, o valor que ela recebeu lá de produtividade. Eu quero trazer para a minha imagem aquela informação de produtividade. Então eu vou falar, olha, utilizando esse mapa e a coluna plot, ela está nos dando o quê? A informação do plot. O mapa é a informação do plot. Então eu vou associar a posição do mapa com essa primeira linha aqui. Então tá, quando a gente roda essa função, ela vai, o software nos fala, olha, selecione 4 pontos e você, do seu interesse, né, exatamente na área que você quer selecionar. Veja que nesse exemplo, nós temos as bordas, né, aqui eu não estou enxergando muito bem, eu vou clicar aqui, mais ou menos. Mas só por conta que é... Aí. Vamos acreditar que foi bem, né? Tá. Então, nós clicamos aqui, deixando as bordas do lado do experimento de fora, que espero aí que todo mundo esteja acostumado, mas quem não está acostumado, normalmente nos experimentos que nós fazemos, a gente deixa a bordadura para controlar, né, manter o mesmo nível de competição com as parcelas que estão mais externas, tá? Então nós eliminamos essa bordadura e fizemos aqui a identificação das plantas de forma individual.
Aqui é por conta que a gente está no na plataforma online, mas no seu computador existe a possibilidade de criar uma plataforma, uma janela externa com essa função, ó, X11. Quando você cria, vai abrir uma aba, tá vendo? Que aí, quando você roda qualquer plot, esse plot ele aparece aqui dentro dessa aba. Então você consegue, por exemplo, visualizar melhor onde clicar. Ok? Depois a gente volta aqui no R do computador e a gente faz de novo. Ok, uma vez que a gente determinou aqui o plot file, né, nós vamos continuar o pipeline. Em seguida, o que que nós vamos fazer? A gente vai voltar com a imagem com todas. Deixa eu só explicar para vocês. Aqui está comentado e eu já deixei para vocês a imagem salva. Mas nós aplicamos a máscara que a gente criou com o RGB para cada uma das 400 bandas. Ok? Isso demora um tempinho, porque você vai colocar uma máscara na frente de cada imagem para retirar o que é solo e o que é planta. Como demora um tempinho, eu já fiz isso e coloquei aqui, ó, a imagem original sem os pixels relacionados a solo. Essa. Então, novamente, nós damos os nomes e aqui a gente só escolhe uma banda. Então, nós escolhemos aqui, por exemplo, só a banda 750. E fizemos a visualização dela em cinza, tá vendo aqui, ó? Em escala de cinza. E para a gente ter certeza que a gente está tendo uma sobreposição, lembra que eu havia falado que o shapefile que nós criamos com uma RGB 600, 500 e 450, ele sobrepõe perfeitamente em qualquer uma das outras camadas daquela imagem, tá? É só mostrando isso mesmo. Ok. Quando a gente está falando de um conjunto de dados enormes, né, por exemplo, 400 bandas, e nós vamos extrair apenas a média do efeito, média por parcela, né, a gente Bom, pessoal, parece que o professor Felipe caiu a conexão. Deixa eu ver. Ah, tá voltando. E aí, gente, o que aconteceu? Não sei, parece que caiu aí. Mas Ai, tranquilo. então vida que segue. É isso aí. Bora lá. Pode Vamos. continuar aí. Boa tarde. Tá, compartilhou aí? Então tá bom. Sim, compartilhou. Então, eu acho que o povo tá querendo um break, né? Não, vocês querem parar, gente? Vocês avisam? Eu falo muito, hein? Então aqui, o que que acontece? Eu espero que o tamanho da letra tá bem aí, né? Tá tudo, vocês estão conseguindo enxergar, né? Então essa função, ela aggregate, ela vai o quê? Ela vai reduzir pela metade, porque eu estou colocando um fator 2, o tamanho de cada pixel. Então eu estou juntando dois pixels em um, porque eu estou reduzindo o tamanho dessa imagem. E para processamento isso facilita muito. Quando você quer trabalhar com média por parcela, não faz diferença, tá? E você ganha em tempo. Eu já fiz esses testes de resolução também. Aqui no pacote Field Imager, se você quiser depois ver, olha, vem no item 12, resolução e tempo computacional. Aqui eu fiz alguns testes utilizando uma resolução de 0,04 centímetros até uma resolução de 1,4 6 centímetros. Então, alta resolução até 1,6 também continua boa. E aí, enfim, utilizando a função aggregate, avaliando o tempo computacional para avaliação. O que importa mesmo é que no final os resultados é 0,99 de correlação. E, enfim, o rank é o mesmo também. Esse é o que importa. Então, tá bom.
E aqui só mostrando uma imagem já com a redução da resolução, né? E o plot. Veja que nós temos a imagem sem a redução da resolução e a imagem com a redução da resolução, né? A gente nitidamente consegue ver que reduziu a resolução, mas quando vocês comparem os valores, comparam os valores extraídos e o rank é sempre é muito próximo da realidade, é praticamente 99%. E você ganha horas de avaliação, de análise de dados. Uma vez que a gente fez isso, agora fica fácil extrair a informação para cada plot. Veja que é a mesma função que nós utilizamos lá atrás para extrair a média das doenças das folhas, né? E aqui a gente está extraindo ao nível de parcela. Nesse caso, foi super rápido e nós, como eu havia falado, para esse exemplo online, eu estou usando 140 das 400 bandas, mas no exemplo que vocês têm ali para baixar, né, esse aqui, são as 400 bandas, tá bom? Então, o que nós acabamos de fazer foi essa comparação da resolução original para a resolução reduzida. E o que a gente fez agora foi a extração dos plots, a nível de plot. Vamos lá. Ok. Então, a gente está pegando aqui o conjunto de... Dentro do output que saiu, nós estamos pegando aqui o conjunto de dados. Então, nós temos aqui o data, o conjunto de dados. E a gente consegue ver... Deixa eu limpar aqui de novo. Nós temos a informação que a gente trouxe do campo. Se vocês lembram lá, né? Plot, linha, coluna, trait 1 e trait 2. E a informação extraída para cada um dos comprimentos de onda que a gente havia falado. Isso aqui é a reflectância média dentro da parcela. Tá bom? Então, aqui na região do azul, está refletindo aí 2%. Ok? Então tá, vamos lá. Limpamos a área de plotagem. A gente está pegando aqui é uma visualização da informação, né? Veja bem, o que nós fizemos? Nós pegamos apenas um genótipo na nossa população, né? Quanto que ele refletiu, aqui a reflectância, quanto que ele refletiu para cada uma daquelas 140 bandas, né? Que a gente está usando aqui. Ou das 400, se você estiver usando o conjunto de dados original. E lembra que eu havia falado para vocês? Sempre que você está pegando pixels de plantas, você supostamente, né, supostamente não, você tem que ver esse perfil aqui, tá? Essa região aqui, ó, com zero reflectância, é aquela de alta absorção atmosférica, ok? Em seguida, uma vez que você fez isso para um genótipo, você pode fazer um loop para fazer a extração e a plotagem de todos os outros genótipos da sua população. Então, você consegue ver essa segregação, por exemplo, em algumas regiões, e outras regiões que praticamente não tem muita diferença, tá? E aí, você também pode incluir a legenda. Então, você sabe que a região do azul, aqui, ó, vai do 400 aos 480. Então, essa aqui é a região do azul, depois nós temos o verde, 480 a 600... Entendeu? Vermelho. Aqui a região do Red Edge lá que eu havia falado, que é esse slope. Aí nós temos o Near, sendo o Near vem até aqui. Aí tem o Suirum, que chama Short Wave Infrared, né? É, onda curta. E aqui vai. E aqui a região do Veneer, né? Visual to Near, na classificação dos sensores. Essa aqui é como que fica a imagem com 140 bandas, mas no exemplo original aqui, ele fica mais assim, tá? Então, ok, o código aí você já tem. E outra coisa, esse conjunto de dados, ele é open. Caso vocês tenham alguma ideia para dar aula, para treinar, enfim, fiquem à vontade para usar.
Então, o que que nós vamos fazer agora? Eu havia falado para vocês que essas regiões aqui, ó, elas estão com zero de reflectância. Então, vamos retirar elas das nossas análises, porque ela não é importante, né? Então, aqui é só mostrando, olha, quero retirar todas esse intervalo que está aqui, ó. Então, essa parte é removendo essa região. Em seguida, o que que acontece? É uma boa prática a fazer a normalização da reflectância nos sensores hiperespectrais. O que que isso significa? É como se no sensor tivesse no sensor como um todo, na câmera como um todo, hiperespectral, tivessem pequenas sensores para cada comprimento de onda. Então, são tipo redinhas que captura o comprimento de onda para cada uma dessas 400 bandas, tá? De uma redinha para outra redinha, é um material diferente, é um sistema diferente. E esse material, ou essa resistência desse material diferente, ele pode causar algum tipo de viés. Para a gente evitar algum tipo de viés devido à tecnologia de coleta, né, não ser algo relacionado à reflectância real dos genótipos, é recomendado fazer essa normalização, tá, do conjunto de dados. E aqui é só mostrando como é que é feita essa normalização, é super simples. Então, vai ficar algo mais smooth, né, mais soft, para fazer a avaliação mais confiável. Então, veja que depois da normalização, o valor, ele sai de uma escala aqui de 0 até 1, né, de reflectância, que é o que normalmente a gente vê, e fica nessa escala bem mais baixa, tá bom? Mas isso é uma medida de boas práticas. E aqui também a gente coloca as diferentes regiões. E veja que agora já não aparece a região que nós removemos, porque não tinha conjunto, não tinha informação, tá? Agora a gente já retirou esses dados que não eram informativos. Então, beleza. O próximo passo agora é começar a fazer as análises, né? A primeira análise que a gente faz é o seguinte, que é avaliar a correlação dessa característica de cada comprimento de onda com as características, os traits que a gente tem interesse. Então, veja bem, aqui o que nós fizemos, deixa eu terminar de rodar o código, fica mais fácil. Então, nós fizemos a correlação, aqui está o código, né? Nós fizemos a correlação, né, do comprimento de onda, cada um dos comprimentos de onda com, aqui a correlação, tá, cada um dos comprimentos de onda num loop com o valor do trait que que a gente trouxe lá do campo, no caso aqui é o trait 1, que seria produtividade, se eu não me engano. Então, trait 1. Então, correlacionando cada região, cada reflectância do espectro com o trait 1, veja que faz muito sentido aqui, né? Em que, se a planta ela tem uma absorção maior, né? Se ela absorve na região do visível, que é o azul, o verde e o vermelho, ela tem uma produtividade maior. Então, ela reflete menos nessa região, né, o sinal para baixo, e a produtividade é maior. Então, quanto mais ela reflete, maior a produtividade. Perdão. Quanto mais ela absorve, ou seja, menos ela reflete, maior a produtividade. Então, a gente vê o quê? Uma correlação negativa. Ok? Por outro lado, vocês lembram que eu havia falado que nessa região do infravermelho, é uma região de dissipação de energia, de concentração de água, enfim. Quanto maior a reflexão, lembra lá do, quando a gente está falando do índice de vegetativos, né? Da planta saudável. Quanto maior a reflexão na região do NIR, mais health, mais green essa planta. Então, maior a produtividade. Então, correlação positiva. Então, a gente conseguiu observar aqui esse comportamento, tá? E aqui na região do SWIR, né? Short wave infrared, ela também tem uma absorção maior, quanto mais absorve nessa região, mais absorve, né, ou seja, reflete menos, maior produtividade. Veja que se eu mudo o trait,
né? Se eu vou pegar, por exemplo, teor de amido, ou se bem que vai ser parecido. Qualquer outra característica, uma doença, alguma coisa que não seja relacionada a esse tipo de absorção aqui, é possível a gente ver como que é o comportamento do espectro para aquela característica. Vamos supor que seja, eu quero verificar qual região do espectro é relacionada a uma doença específica. Essa doença, ela pode estar atuando, por exemplo, na concentração de uma substância que reflete aqui na região dos 1500. Então, quanto maior a concentração dessa substância, maior o efeito dessa doença ou desse produto. Então, eu posso ver aqui um pico de correlação positiva nessa região. Entendeu? Então, eu sei que essa região aqui, ela é relacionada com aquela característica que eu estou avaliando. Ok? Isso aqui também me ajuda a definir índices vegetativos. Então, eu tenho minha pergunta biológica, minha característica, então eu vejo qual das regiões elas são mais correlacionadas com essa característica, seja negativa ou positivamente. Isso pode me ajudar a definir ou criar aquelas equações dos índices que eu havia falado antes, no começo, que os cientistas fizeram, né? Para dar sentido biológico ao comportamento espectral. Faz sentido isso? Tomara que sim. Então tá. Continuando aqui o nosso, né, na nossa análise, agora a gente vai preparar o conjunto de dados para fazer aquilo que o melhorista mais gosta de observar, calcular a herdabilidade. Então o principal foco aqui é calcular a herdabilidade para cada comprimento de onda desse. Por quê? Eu quero saber para aquele momento em que aquela imagem foi tirada, o quanto que a variabilidade que está presente ali na reflectância que eu estou capturando é relacionada à variabilidade genética, né? Muita coisa pode ser devido ao ambiente, e fenômica é muito relacionado à interação genótipo por ambiente, né? Ela dá uma visão geral daquele momento ali, mas também nós conseguimos definir o quanto que é aquela região ela está relacionada naquele momento com a minha variabilidade genética. Então, isso aqui que a gente observa, ó. Deixa eu dar o zoom. Nós observamos que na região do verde e na região do red edge, lembra do slope, que tem aquela subidinha? Nós temos uma alta herdabilidade. Então, utilizando índices vegetativos que envolvam a região verde e a região do red edge, eu vou estar capturando aí a maior variabilidade da minha população, né? Então, eu consigo explicar mais a variabilidade genética, ok? Comparado com as outras regiões do espectro, que nesse caso aqui não mudou muito, tá? Aqui nós temos a herdabilidade observada, por exemplo, para o trait 1, no caso a produtividade, né? Isso, essa herdabilidade aqui, ela é bem relacionada também com o momento, o quanto que aquela população foi já selecionada, enfim. Mas vamos supor que fazer a avaliação do, quando eu comparo o rank do original, né, com a herdabilidade original, e o rank calculado por um índice que nós fizemos, mantém-se o mesmo. Então, os mais produtivos continuam os mais produtivos, os menos produtivos, os menos produtivos. Eu posso utilizar isso tanto para selecionar quanto para eliminar genótipos da população. Eu verifique que, por custos ou praticidade, fazer uma seleção utilizando um índice aqui, ou um índice aqui em torno de 70% de herdabilidade, já me dá confiança suficiente para fazer avanço, comparado com o que eu teria avaliando a produtividade. Né, todos os gastos de transporte para colheita, enfim, medir isso manualmente. Quando eu coloco isso na ponta da caneta, o rank está sendo o mesmo, os genótipos avançados são os mesmos, a herdabilidade, eu estou conseguindo explicar bem a minha variabilidade genética, e eu, como melhorista, tenho confiança de seguir por essa metodologia. Isso é bem visto, principalmente nas fases iniciais de melhoramento, em que geralmente produtividade ela não é avaliada
né, no caso da batata, na fase, no estágio 2, 1, 2, somente no estágio 3 que a gente começa a pesar mesmo os genótipos, né? Na fase inicial a gente não pesa os genótipos. Então, utilizar esse tipo de inferência para produtividade, para nos auxiliar no processo seletivo, né, uma vez que tende a ser uma característica não altamente herdável, ela nos permite ter mais confiança, né, no avanço desse material para a próxima fase. Então, mais ou menos é isso, né, o poder do hiperespectral, por exemplo. Mas se eu, por exemplo, eu pego uma doença e comparo o comportamento daquele genótipo com o score dessa doença, eu posso ver que às vezes aqui no infravermelho vai ter um pico de herdabilidade e aqui não vai ter nada, né? Então eu posso ver que essa doença ela pode ser observada caso eu crie um sensor aqui na região de 1.000. Ok? Espero que tenha feito sentido isso. E esse é o meu último exemplo de hoje, tentando manter aí dentro das 8 horas. E eu espero que vocês tenham gostado. Gente, tem muita coisa online, viu? Tem muitos outros exemplos lá. Por favor, vão, baixem. Se tiverem dúvida, me perguntem. Tem muito vídeo online. Ah, que mais? Aqui, ó, a gente não falou hoje, mas tem o exemplo 1 e 3 que não, de contagem de grãos verdes. Tentem fazer. Qualquer dúvida, me perguntem. E estou aberto aí a perguntas. Ótimo, Felipe. Muito obrigado pela apresentação. Foi excelente. E aqui a gente tem algumas perguntas, eu vou te repassando aí, tá bom? A primeira dela é da Ana Carolina. Ela pergunta quais são as opções de sensores para fenotipagem em estufa. Opções de sensores de fenotipagem estufa. Então você pode utilizar qualquer um daqueles sensores que a gente falou, né? O RGB, o termal, o hiperespectral. Agora, as tecnologias de transporte, aí essas são mais difíceis, né? Então, existem sistemas fixos que podem correr na casa de vegetação, né? Então, ou mesmo os sistemas manuais, né? Que você coloca, prende o sensor num carrinho e empurra. Isso vai muito aí da criatividade da pessoa para desenvolver, mas os sensores é qualquer tipo de sensor, qualquer um. Ótimo. O Jairo Lima pergunta sobre o melhoramento de milho. Para coleta de altura da planta, daria para coletar também a altura da inserção de espiga? Ou só conseguimos coletar a altura de plantas? Uma pergunta excelente. O que que acontece? A altura das plantas, ok, com os drones. No entanto, a altura da espiga, como ela está debaixo do dossel, com o drone, a gente não consegue capturar ainda, né, até hoje, na tecnologia que nós temos, tá? Mas para isso é utilizado, por exemplo, robô, aqueles robozinhos, eu não sei se vocês lembram lá da apresentação, mas existem esses robozinhos que eles andam aqui, ó, no meio da linha, que eles podem estar assim capturando aí a alturas de espiga, ok? Mas por enquanto a forma mais eficiente é manual para altura de espiga. O professor Tiago Olivotto, um dos nossos parceiros também, agradecer a presença dele aqui. Primeiro, parabenizou você pela apresentação, né? E perguntou se você tem notado algum bug nas versões do RStudio ao selecionar os pontos, do tipo clicar em algum lugar e os pontos saírem em outro, totalmente fora. Tô sim. Ela não, o que que acontece? Houve a atualização do RStudio, do R, na verdade, e o pacote Locator de localização, ele começou a apresentar esse bug para a versão, eu acho que a partir da 4.0, 4. Enfim, a última versão. Para você resolver esse problema, para clicar nos pontos, é isso aqui, ó. Vocês lembram daquela X11, eu havia falado. Isso daqui, quando você fizer isso e abrir essa janela auxiliar, os pontos eles vão ficar normais. Aliás, quer ver? Vamos fazer isso aqui agora, rapidinho. Pode ir falando aí que
Pode Tá de colocar, cara. Felipe. Só para a gente mostrar, porque isso daí é uma questão que realmente atrapalha muita gente, sabia? Só rodar isso aqui rapidinho. Aí a gente vai ali na parte de criação Então, o que o professor está falando aí é o seguinte, ó. Quando agora aí a gente retirou o solo, tudo que a gente viu, veja que agora a gente vai rodar essa função para criar o shapefile. Quando a gente clicar aqui, ó, olha onde o ponto vai parar. Oxe! O ponto parou no lugar certo, que era para parar. Enfim, era para dar errado, mas deu certo. Talvez É a eu vida. corrigi o bug. Eu não consigo explicar o que que aconteceu, não. Sabe quando você, sei lá, sua TV não funciona e você chama o cara e ela começa a funcionar? É Ou desse mesmo jeito. o seu código está rodando e você vai chamar o seu orientador e ele não roda mais? É, foi o que aconteceu. Mas enfim, é. Mas quando isso acontecer, de você clicar aqui e o ponto vir parar aqui, ó, em cima, ou perdido, roda essa função x11. E vai abrir essa aba aqui, ó. Então, quando você rodar a função novamente, veja que você vai passar a clicar aqui, tá? Aí vai. Ok? Veja que a gente tá selecionando aí as plantinhas. Beleza. Bacana. Bom, deixa eu só sair de uma tela cheia aqui, que eu queria ver também sobre isso aí. A Fiorita fala que também trabalha com batata e tem sido muito interessante. Ela tem feito voos de drone multispectral, tem 3 pontos de controle no campo. Seria suficiente? Entendi. É sempre no mínimo 3 pontos de controle, porque você precisa de 3 pontos para fixar, né? Porque uma linha reta não vai, você não consegue fixar, mas 3 pontos você consegue fixar algo no espaço. Mas 3 pontos é muito perigoso, porque às vezes vai passar um tratorista, um manejo vai quebrar o seu ponto de controle, entendeu? Ou às vezes as plantas vão crescer por cima e vai tampar. Então eu sempre recomendo. Eu trabalho no mínimo com 4, né? Mas colocando 8, entendeu? Ou 6, acreditando que eu vou perder alguns ao longo do tempo, tá? Então, por enquanto, já que você só toca com esses 3, toca o barco, não sofre por conta disso, não. Mas no próximo experimento, planejar colocar mais. E eu ainda coloco uma bandeirinha, sabe aquelas bandeirinhas de marcar campo? Próximo de cada ponto de controle, para evitar que, por exemplo, durante o manejo, seja atropelado, alguém quebre os meus ground controls. Tá? Ótimo. Partindo para a última aqui já, professor, para a penúltima, o Adriel Silva parabeniza você pela palestra. E no caso da correlação das bandas com a variável, é considerado as bandas que mais se correlacionam, mas podemos também analisar pequenas variações nas bandas que possam estar associadas com alguma alteração em uma variável quantitativa, muitas vezes associadas a genes menores? Com Não sei se você certeza. conseguiu entender. É, vamos lá. Vamos ver de novo. Só para, né? Isso. Vamos lá. Você No caso consegue das me correlações das bandas com a variável, é considerada as bandas com mais que mais se correlacionam, né? É isso, né? Mais Isso. se relacionam, tá. Mas podemos também analisar pequenas variações nas bandas que podem estar associadas com alguma alteração em uma variável quantitativa, muitas vezes associadas a genes menores. Sim, perfeito. Com certeza. Inclusive, isso que é, por exemplo, uma fonte de mão cheia para algoritmos de aprendizado de máquina, sabe? Às vezes, se a gente for avaliar individualmente uma variável, às vezes a gente pensa que não tem uma variação muito grande, né, na população como um todo. Mas quando a gente chega, por exemplo, aqui, né, da reflectância. Deixa eu pegar outra que tá melhorzinho.
Então a gente pensa que não tem uma variação muito grande nessa região, mas quando a gente considera o espectro como um todo, essa variação como um todo, aí sim a gente consegue fazer a máquina entender que existem padrões ali, né? E esses padrões, eles podem apresentar aí correlações com uma característica que a gente não está vendo, inclusive principalmente com genes menores, né? Eu acho que amplia muito a nossa visão da realidade aqui, né? A gente sai de algo, de um, por exemplo, se você pensar, cada um desses daqui é um trait individual. Então, 405 é uma característica, é como a planta é azul, por exemplo, né? Reflete azul. A mesma coisa, assim, é o peso, esse genótipo está refletindo aqui 0,5, né? 0,5, oh, perdão. Esse genótipo está refletindo aqui, por exemplo, 0,1 na região do verde, e o peso desse genótipo aqui é 100 quilos por hectare. Entendeu? Então é uma característica. O que a gente está fazendo agora é ter 400 outras características para tomada de decisão. Entendeu? O quanto que elas vão ser positivas ou não no processo de melhoramento, aí cabe a gente descobrir. Mas com certeza amplia demais a nossa visibilidade do que está acontecendo naquele momento ali na população, né? Sim, também concordo com isso. Agora uma pergunta da Débora. Ela primeiro fala excelente palestra, e que a dúvida é se para fotografia das imagens de severidade da doença, como no exemplo 1, quais sensores foram ou podem estar sendo utilizados? Legal, excelente pergunta. Aqui é interessante porque, nesse caso, se o experimento é... Você pode usar qualquer um, você pode usar um celular, por exemplo, entendeu? Você pode usar um tablet, algo que seja padronizado dentro do seu programa de melhoramento. Sabe? Se você já tem, por exemplo, um celular que as pessoas geralmente fazem as coletas, por que não ajustar o pipeline usando esse celular? Entendeu? Então, isso daí é qualquer sensor RGB, ou mesmo a câmera profissional, aquelas câmeras que te dá maior resolução. Isso vai muito da sua pergunta biológico, quanto de detalhe você precisa para entender aquilo que está acontecendo ali, aquela doença, por exemplo. Né? Se você precisa identificar tipo de um fungo, por exemplo, aí você precisa de alta resolução e geralmente você vai partir para metodologias de machine learning, né? Não vai ser exatamente o método que nós mostramos aqui, que é segmentação simples por thresholding, ponto de corte. Isso daqui é uma coisa mais, cara, preciso de uma seleção para ontem, me manda uma lista, entendeu? Então, qual que é o critério? O critério que nós decidimos foi esse, o melhorista decidiu que está confiando assim, então isso daí roda fácil. Mas o sensor por si poderia ser qualquer um, até hiperespectral, por exemplo. Tá? Ótimo, Felipe. E agora a última, da Ana Letícia, ela fala, né, como sempre, muito didático, e nós concordamos com isso. E ela tem duas perguntas. Que tipo de informação é possível extrair com a câmera NIR para fins de seleção? E a outra pergunta é se tem algum software livre para montar ortomosaicos. Perfeito. A Ana Letícia é uma grande amiga, a gente fez doutorado juntos. Muito feliz de vê-la aqui. Olha, então, o NIR, o NIR per si, a região NIR per si, ela existem várias questões na literatura. Por exemplo, existem comprimentos de onda específicos na região NIR que é associado com algum tipo de proteína. Né? Então, por exemplo, se você pegar alguns papers de batata, vai falar lá, a região do 1200, ele tem alta correlação com o STARCH, ou seja, eles fizeram esse tipo de avaliação de correlação que a gente está vendo aqui e viu que para que se você quiser avaliar amido, né, fizeram esse tipo de avaliação aqui, se você quiser avaliar amido, a região, eu estou só chutando, tá? Não leve ao pé da letra o exemplo. O mil aqui, ele é altamente correlacionado. Então você consegue avaliar compostos específicos na região do NIR, primeiro ponto. Avaliar a concentração de água, né? Então, qual health
impactar aquela população, mas no geral, no melhoramento, fugindo um pouquinho aí da fisiologia, o que eu vejo é a combinação da região NIR com outra região em índices de vegetação, tá? O NIR, ele também, quando a gente fala na tecnologia NIR, que eu acredito que você está falando, a câmera NIR, ele não está pegando uma região única, ele está pegando um conjuntinho de bandas, né? Então ele está pegando toda essa região aqui, certo? Então é como se você fizesse o que a gente fez hoje, retirando a região do visível. Então você pode utilizar todas essas informações aqui para correlacionar com a sua produtividade, com uma doença, com qualquer outro ponto, né? Para qualquer outra questão biológica. Mas para isso você precisa aí do auxílio de inteligência artificial, por exemplo, né, machine learning, para fazer esse tipo de correlações, né, criar, utilização desses modelos de aprendizado. Então, como o comportamento do meu genótipo na região NIR, então, vamos supor que esse sensor NIR, ele pega aqui da região do 800 até o 1200. Como que essas diferenças na reflectância da minha população aqui está associado com uma doença? Então, a máquina, ela aprende, né, o modelo, ele aprende a fazer esse tipo, utilizar essa saída para falar, tá doente ou não tá doente. Faz sentido isso? E a segunda pergunta aí do software, tem esse aqui, ó, chama Open Drone Map, ou ODM. Tá? Isso aqui é uma comunidade... Esse aqui chama Open Drone Map. Ele é um software gratuito para fazer ortomosaico. Ele é muito, faz muito parecido o que o Pix4D faz. E o MetaShape. Microsoft MetaShape. Então, hoje, os mais comuns, assim, que a gente vê, né, para fazer ortomosaico, é o Microsoft MetaShape, tá, que é um software pago. O outro é o Pix4D, que também é um software pago, né, excelentes, por sinal, todos eles. E uma versão gratuita, open source, desenvolvida aí por colegas que já trabalharam também nessas empresas, é o Open Drone Map. Inclusive, eu conheço os colegas, enfim, se precisarem de qualquer dúvida. Se vocês verem o Field Imager faz parte dessa comunidade, né? Então, entrou aqui como uma referência de avaliação na parte de agricultura. Mas existem aqui, ó, inúmeros outros plugins. E o passo a passo, a forma mais fácil de utilizar esse pacote, porque o Open Drone Map, o ODM, ele é a linha de código, tá? Então, às vezes, assusta. Então, um colega desenvolveu esse Web ODM, que é uma versão, uma interface gráfica, que aí se torna click point. Tá vendo? E aí, aqui tem um videozinho mostrando como é que faz, mas aí passou a ser de linha de código para click point, como vocês veem aqui. E tem todos esses outputs. Vocês lembram que eu falei do modelo de elevação? Latitude, longitude e a altitude que a gente utiliza para fazer a altura de plantas, é utilizada com essa saída aqui, ó, dos modelos de elevação. Tem muita gente utilizando o modelo 3D e a nuvem de pontos para fazer a altura de plantas também. É bem eficiente, é um pouco mais trabalhoso, tá? Mas essa aqui é a versão, a sugestão gratuita. Aqui no pacote do Field Imager, tem como, aqui, ó, ortomosaico, esse item aqui, ó, ortomosaico, em que eu dou o passo a passo e os links que você tem que ir para você fazer o download, e até tem um conjunto de dados aqui, exemplo, para você rodar, ó, tá vendo? Aí aqui já mostra como você roda, extrai o ortomosaico, né, e entra aqui dentro do pipeline do Field Imager, com um exemplo de batata. Então, se você não tem exemplo e quer aprender, não é desculpa, aqui você pode baixar e aprender. É bom que você coloca lá no currículo para quando for mandar para empresas ou aplicar para vaga de trabalho. Olha, tenho experiência com fenômica. Né não? E hoje em dia está contando muito, né? Com certeza. Uhum. Hoje toda empresa trabalha com fenômica.
Muito boas explicações, Felipe. Agora a gente terminou as perguntas. Novamente, eu gostaria de agradecer a você pela disponibilidade, por essa excelente palestra. Em nome de todo o pessoal aqui da ConectaGen, nós desejamos você, né, muito sucesso aí e estamos à disposição para futuras parcerias e à disposição de qualquer coisa que você precisar também. Muito obrigado, viu? Imagina, eu fico muito feliz. Eu gosto demais desse tipo de interação com vocês, assim, com os alunos. O que eu posso fazer para trazer de volta, assim, a todo o conhecimento que a sociedade brasileira mesmo investiu na minha formação, porque eu fiz mestrado, doutorado aqui no país, com bolsa, e, enfim, estou sempre à disposição. Ótimo, Tá Felipe. bom? Muito obrigado, viu? Tá bom. Grande abraço. Tchau, tchau, gente. Abraço. Até mais. Tchau. Bom, pessoal, para finalizar agora a nossa live, nós vamos fazer o sorteio agora do livro, tá? Nós tivemos aí 340 inscritos, mas pelo Google Forms aqui parece 341. Vou fazer o sorteio aqui pelo Gênesis, que é o software do professor Cosmo. Aí eu vou selecionado do número 2 até o número 341, para já validar o número correto lá do número de inscrição. Eu vou gerar os números aqui. Então, aqui eu tenho do número 2 até o número 341. Boa sorte a todos. O livro é esse aqui, para quem não viu. Deixa eu ver aqui. Acho que vocês vão aparecer aí. Aplicações de técnicas biométricas e melhoramentos genéticos da soja, do professor Éder Matsu, Cosmo Damião Cruz e Tomio Sugiyama. São referências aí na área da soja, na área de biometria. E vamos lá para o sorteio. Número 163. Vou ficar na plateia agora, qual é esse número? Cento e sessenta e três. Vitor Chin Lizer. Se o Vitor estiver aí, por favor, entre em contato conosco para a gente combinar uma forma de entregar o livro para você, o livro para você. Parabéns. Agradecemos a presença de todos aí, pessoal. E só relembrando que nós estamos com a inscrição, né, ainda para o curso Clima, aberta com. Eu tinha falado no início que era 40%, mas são 50% de desconto. E isso vai até, para ficar fácil para todo mundo, né, conseguir fazer lá, vai até a 20 horas e 30 minutos. Então, quem não fez inscrição ainda, por favor, vai lá, faça a inscrição. E também está passando aí o nosso link do grupo VIP, né, do WhatsApp, ConectaGen. Quem participa sabe que lá a gente tem muitas promoções e os lançamentos do curso, todos os cursos, primeiro a gente lança lá antes de lançar nas redes sociais, para dar preferência para o pessoal do grupo VIP. Quem não tiver ainda no grupo, acesse o link aí e entre lá. No mais, gostaria de agradecer a todos vocês novamente pela presença. Espero que vocês tenham aproveitado e até mais em nossos cursos ou outras lives aí. Abraço a todos.